E aí, galera, aqui quem fala é o Fábio e hoje estou na companhia de Foca e de Daniel Savoia. Hoje eu vou ensinar para vocês uma coreografia da Gabile e do Zaki, Agacha que Cresce, beleza? Ela vai começar com um swinguinho do corpo para a direita. Então a gente vai fazer um, dois, agacha, dois, trocou. Um, dois, agacha, mais dois para cada lado. Dois, agacha, dois. Um, dois, agacha, dois. Agora a gente vai virar com uma reboladinha. Duas na coxa, duas na mão. Até completar oito na sequência toda. Sete, oito e um, dois. Um, dois. Um, dois. Um, dois. Parou. Vamos começar a coreografia. Direita, troca, esquerda. Puxou. Um, dois, aponta, aponta, aponta. Vamos sair doido para a direita, mexendo no cabelo. Tchururum, tchururum. Chega, chega. Não, não, não. Vamos começar o challenge. Mãozinha. Um, dois, um, dois. Virou. Dum, dum. Bum, bum, direita, dois, esquerda, dois, joelho, empina e vem devagar, aponta, um, dois, mete, dois, beleza? Daqui vai voltar, tudo de novo, bum, bum, um, dois, lá atrás, bum, bum, e um, dois, joelho, um, empina, louquinho, louquinho. Aponta, aponta, mete, mete. Para finalizar, joelho, sacode, sacode, sacode. E volta do início. Beleza? E assim repete tudo novamente. Espero que vocês tenham gostado do tutorial de hoje. Alguma dúvida, só voltar ao vídeo do início e aproveitar bastante esse conteúdo. Se você quiser os nossos lookzinhos bem bonitinhos, você encontra no site Dançar ou aqui embaixo. Tem desejo de ser instrutor dançar? Também tá tudo aqui embaixo. Gente, é isso, fico por aqui. Beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Finalmente, você poderá aprender diversos ritmos em uma única plataforma, a Dançaflix. Você vai dominar todas as técnicas e principais trends para perder a vergonha e se soltar, seja nas redes sociais ou numa festa. Acesse agora mesmo a Dançaflix e aproveite os conteúdos disponíveis sobre as técnicas de danças, trends e muito mais. Link na descrição.